O método científico está na raiz da ciência e de como a ciência é capaz de analisar, verificar e validar hipóteses. Quando a gente fala de ciência de dados, os workflows, eles cumprem um papel importante nesse processo de execução, registro, documentação e reuso de experimentos ou de testes, avaliações feitas usando o método científico. Meu nome é André e nesse vídeo eu vou falar sobre workflows. Ele faz parte dessa disciplina de ciência de dados e suas aplicações em cenários de pandemia que eu estou dando em conjunto com o Celso, a Paula e o Luders. Então, a gente vai começar falando um pouco de ciência, porque eu vou falar de workflows aqui num contexto específico, não é? Que é dentro da ciência de dados. Então, a ciência ela tem uma história longa de preocupação com o que a gente chama de método, com o registro e com a reprodutibilidade. Então, se a gente falasse sobre o método data, não é? Da época de Descartes, né? Quando Descartes falava em que a gente tinha escreveu o famoso discurso do método, em que ele tenta então descrever, não é? Um método que a ciência deve seguir para provar ou para validar alguma coisa. Então, e tem coisas nesse método que não só formaram as bases do método científico moderno, como também tem coisas interessantes que deveriam ser usadas até mesmo para ensinar o método, né? Por exemplo, uma das bases é você nunca aceitar como verdadeiro nada que não saiba que claramente o seja. Então, ele começa a introduzir a ideia de que você precisa, de alguma maneira, provar ou validar as suas hipóteses, né? E aí depois tem uma parte de um tipo de método específico que é você dividir, né, o problema em problemas menores para você, porque muitas vezes o problema maior você não consegue validar, né, você não consegue testar, analisar, validar, mas se você dividir ele você consegue analisar pedaços menores e trabalhar com esses pedaços menores, tá certo? E aí você pode depois compor esses elementos mais simples em coisas mais complexas, tá certo? Então, o Descartes, ele começou esse princípio, esse pensamento de que a gente tem que seguir um método sistemático para provar as nossas coisas. E a gente tem um mestre, não é? Do método e do registro do método, que é o Lavoisier, que é considerado o pai da química moderna, né? Por quê? Porque ele, na verdade, ele tem os experimentos dele para provar certas coisas, eles têm registros, né? Desenhos que foram feitos detalhando, né? Não só os instrumentos que foram usados, mas as etapas, como as coisas foram conectadas. Então, vocês estão vendo aí que a partir desses registros do Lavoisier, o que eu ganho? Eu ganho três componentes que eu vou chamar atenção agora, que são uma revolução na ciência, né? Revolucionam a forma como a ciência funciona, né? Por quê? Porque a partir do momento que você faz isso, primeiro, o método ele passa a ser alguma coisa concreta e explícita. Então, você consegue representar explicitamente para que as pessoas possam reproduzir o seu método. Ele pode ser verificado. Alguém consegue reproduzir, e aí vem para o reprodutível, não é? Reproduzir o que você fez, testar e verificar se aquilo funciona ou não. E aí ele também se torna o que a gente chama de falseável. Falseável passa a ser uma coisa importante na ciência, porque a ciência não lida com verdades absolutas ou crenças, mas o princípio de que toda hipótese ou toda teoria ela pode ser falseada se alguém conseguir demonstrar o contrário. O método ele traz a possibilidade de várias coisas. Primeiro, que as pessoas podem ver o que foi feito, como foi feito, não é? Podem discutir isso,
debater, concordar ou não concordar. Então, as pessoas podem olhar suas conclusões, mas elas não vê só o resultado final, elas vão ver como você fez e podem discutir se isso está correto, se você esqueceu de alguma coisa. Elas podem reusar, não é? Então, não só aquilo que você alcançou, mas o processo, né? Então, se a gente olhar para Lavoisier aqui, a gente vai ver que o reuso passa a ser uma coisa interessante, porque não só eu consigo refazer o experimento de Lavoisier para verificar que ele está falando a verdade, mas eu consigo aprender sobre como ele fez isso e aplicar em outros contextos. Eu consigo reusar o processo dele. E eu consigo, às vezes, refinar, não é? Melhorar algumas coisas, etc. Então, essas três palavras, reprodutibilidade, quer dizer, a capacidade de reproduzir alguma coisa, reuso e documentação, são as três chaves que a gente vai tratar aqui, agora que a gente está falando de workflows. Reprodutibilidade tem sido um debate crescente na ciência, tá? Por quê? Porque a ciência, ela tem se tornado cada vez mais complexa, tá? Então eu peguei esse slide aqui de uma apresentação da professora Carol Gobbi e que faz uma espécie de mostra várias publicações que estão questionando: será que a ciência está em crise? Por quê? Porque os processos estão se tornando super complexos, né? E as pessoas têm cada vez mais dificuldade de conseguir reproduzir a complexidade dos experimentos. Aqui tem uma famosa pesquisa que a Nature fez, né? Que a Caroline também menciona, né? E que foram entrevistados 1.576 pesquisadores com a pergunta: você teve alguma dificuldade, teve algum problema, né? De reproduzir o seu próprio experimento, ou de reproduzir o experimento de alguém, né? E aí você vê os números, como os números são espantosos, não é? Então, ele mostra que a reprodutibilidade, ela é um desafio, e é um desafio moderno que a gente tem buscado trabalhar, né? E aí, tem várias questões que eles levantaram. Por que que as pessoas têm dificuldade de reproduzir, né? Muitas vezes a pressa em publicar faz com que você não prepare, não construa uma coisa reprodutível, né? Tem questões de fraude, tem várias questões aqui, ou um desenho, um projeto pobre do experimento e assim por diante, né? E nessa palestra muito interessante, né, que lá no final está mencionada sobre sobre o binder, né, que eu vou mencionar mais para frente, e sobre reprodutibilidade, eles fazem essa separação entre reprodutibilidade técnica e reprodutibilidade prática. O que quer dizer isso? Quer dizer que reprodutibilidade técnica significa que alguma coisa pode ser reproduzida. É possível, pelos dados e pelos elementos que você deu, é possível reproduzir. Isso é técnico. Mas o que se busca, na verdade, é a reprodutibilidade prática, que é você criar condições para que as pessoas reproduzam aquilo que você fez sem dificuldade. E, assim, pela minha experiência, eu aprendi com o tempo, né, que uma das divisores de águas entre pesquisas que alcançam grande sucesso e pesquisas que ficam ali é justamente essa capacidade de você conseguir reusar e reproduzir aquilo que a pessoa fez, não é? Então não é tão importante apenas o resultado. Às vezes você diz assim: putz, eu tenho um grande resultado aqui, eu tenho que mostrar para as pessoas. Mas se as pessoas não conseguirem refazer o seu caminho, não é? É muito improvável que aquilo um dia seja uma coisa com sucesso. Então, é por isso que nesse vídeo eu estou falando muito mais do que o workflows, mas dessa preocupação que a ciência tem com essa capacidade de você refazer e reproduzir. E quando é que os workflows entram em cena? Os workflows entram em cena porque a gente hoje em dia, quando fala principalmente de ciência de dados, a gente está num cenário super complexo de ferramentas, de possibilidades, etc, etc.
O que é exatamente um workflow? Um workflow é uma forma de você representar um padrão de processo que pode ser repetido. Então você vai representar uma sequência, alguma coisa, e as pessoas vão poder repetir esse padrão que você representou. Ele vai organizar de forma sistemática, o que a gente vai falar de recursos, né, que muitas vezes vão ser seus dados, seus artefatos, e as tarefas que vão agir ou vão transformar esses recursos, né? Os workflows, eles são, têm sido, né, uma ferramenta por muitos anos, que por muitos anos se trabalhou, né, na computação, para que ele permita essas três características que eu mencionei lá atrás, que alguma coisa seja reprodutível, que você possa reusar e que você possa documentar aquilo que você fez, tá? Então, vamos falar em mais detalhes sobre workflows, tá? A forma básica de um workflow tem variantes em cima disso, mas a forma básica é essa que você está vendo aí. Geralmente você representa um workflow da seguinte maneira: você tem atividades e essas atividades são interligadas por um fluxo de dados. O que quer dizer isso? Quer dizer que uma atividade vai gerar um conjunto de dados que vai entregar para a próxima. Então, nesse processo, você pode ver inclusive as atividades como essa, como processos que vão modificando, transformando os dados, né? Então, uma atividade passa um conjunto de dados para uma outra atividade, ela de alguma maneira processa, transforma esses dados e passa para uma ou mais atividades. Então, você vai construindo, eu estou mostrando de forma, na forma de um diagrama, não é? O modelo básico por detrás de um workflow, né? Que são atividades interligadas e que passam uma para outra o fluxo de dados. Tá certo? Então, esse é o formato geralmente que a gente vai ver de um workflow, as atividades interligadas e está implícito ali os artefatos, você pode documentar, etc. Essa história de workflows começou na área de empresas e negócios, não é? Porque o workflow era visto como um mecanismo de o que a gente chama de orquestração. O que quer dizer isso? Você imagina, por exemplo, dentro de uma empresa que você tem vários processos, não é? Sei lá, um processo de compra que tem várias etapas. Então, o workflow ele foi visto como uma forma de você coordenar essas ações, sequenciar elas, controlar o fluxo de execução e assim por diante, né? Então, você tem em vários sistemas hoje de empresariais, a forma de você construir, como vocês estão vendo aí, vocês estão vendo o OpenRP, por exemplo, você pode construir workflows definindo, por exemplo, um fluxo de alguma coisa. Por exemplo, sei lá, eu quero, qual é o fluxo que eu vou desde um pedido de compra até a entrega? Então eu posso disparar módulos, disparar rotinas, etc, etc. Uma forma de a gente entender como se evoluiu a modelagem de workflows, apesar de que eu não vou entrar, não vou me aprofundar no tópico aqui, mas de ver como que os workflows foram tratados de uma forma mais sistemática, é o diagrama de atividade do OML, que é uma forma de se representar workflows, tá certo? Então, o diagrama de atividades, ele tem algumas primitivas que refletem a forma como o workflow é representado. Por exemplo, dentro dessas primitivas ele tem duas primitivas que representam o início e o final da execução do workflow, que são essas duas aqui. Essa aqui representa o início, certo? Que é o start, e essa aqui representa o final, né? Depois, a gente tem atividades como a gente tem esse símbolo aqui que representa uma atividade, uma tarefa que vai ser executada, tá certo? Essa tarefa, e eu vou mostrar mais para frente, ela pode ser executada por várias formas. Você pode ter primitivas internas no seu sistema, você pode ter componentes de software, você pode ter serviços. E quando necessário, nem sempre você precisa, você pode ligar uma atividade na outra, uma ação na outra, mas quando é necessário, você pode representar entre elas um objeto de dados que está sendo trocado entre as atividades. Mas isso não é obrigatório, isso é só quando você quiser tornar explícito o objeto de dados. Depois os workflows eles evoluíram para ter outros recursos de você controlar o fluxo das coisas. Por exemplo, você tem nos workflows muitas vezes
o que a gente chama de paralelização. Então você pode fazer o que a gente chama de um fork, né, como esse aqui, em que você está dizendo que num certo ponto o fluxo vai se dividir em fluxos paralelos de execução. E em algum momento você pode fazer um join, onde esses fluxos paralelos se encontram novamente para fazer alguma coisa, tá? Você também pode ter decisões, né? Então as decisões é você dizer assim, olha, ou eu vou por aqui, ou eu vou por aqui. Então são alternativas que você vai ter, né? A depender de uma condição que você vai estabelecer aqui, você decide se vai por um caminho, se vai por outro, se vai por outro, né? E aí essas decisões, quando há decisões, você pode em algum momento fazer um merge. A diferença do merge para o join é que o merge basta que um fluxo entre, porque eu estou considerando que quando ele tomou uma alternativa ele foi por um caminho só, basta que um fluxo entre que ele desce. No join, ele vai esperar todo mundo alcançar esse ponto, porque eu estou considerando que são coisas paralelas, para juntar os fluxos e ir por um caminho. Tá? Eu estou falando de uma forma bem superficial, esse não é um curso aprofundado de workflows, é só para mostrar para vocês a lógica da coisa. Então aqui você consegue ver, por exemplo, uma representação na forma de um diagrama de atividades de um workflow que seria responsável por um processo de venda. Então ele mostra que você recebeu um pedido aqui, né? E aí você tem uma condição, se o pedido foi aceito ou se ele foi rejeitado, né? Se o pedido foi aceito, você vai preencher o pedido. Se ele foi rejeitado, você vem para cá e fecha o pedido, né? Aí, aqui ele mostra que eu estou dividindo o fluxo agora em duas coisas paralelas. De um lado, eu vou cuidar do despacho, né? Do outro lado, eu vou cuidar do pagamento. Então, são dois fluxos paralelos que depois se encontram aqui para eu fechar o pedido. Então, e aí vocês estão vendo que geralmente ele liga tarefas, mas em algum momento, como entre esses dois aqui, ele coloca o objeto de dados, que é um invoice, né? Entre uma tarefa e outra para destacar que essas tarefas estão trocando esse objeto de dados. Então, essa é a forma como os workflows nasceram no contexto dos negócios ou das empresas. Só que a ciência rapidamente se apropriou da ideia e começou a trabalhar no que se chama hoje de workflow científico. E a ideia de workflow científico é que você vai usar o ferramental de workflow, não é, para desenvolver pesquisa científica. Muitas vezes análise de dados, né? Construção de modelos, etc. Então, aqui eu vou dar três exemplos de workflows científicos que se tornaram muito bem-sucedidos e que estão por trás de várias iniciativas, né? Então, um deles é o Taverna. O que é o Taverna? O Taverna, ele é famoso, agora ele está sendo incubado pelo Apache, né? E ele é um sistema de workflow científico, né? Que está sendo desenvolvido, começou a ser desenvolvido principalmente dentro da Universidade de Manchester, né? A professora Carol Goebbeler, que eu citei lá atrás, é uma que está à frente aí desse processo. E o Taverna, ele então é um sistema muito poderoso de workflow e ele tem uma capacidade que eu acho que faltou algum slide para mostrar isso, né? Ah, tem um slide mais na frente que eu vou mostrar nisso. O que que o Taverna tem de interessante? O Taverna tem de interessante primeiro, o seguinte: ele faz parte, ele é um sistema antigo, né, que criou um ecossistema enorme, né? Então, você tem, dentro do Taverna, você pode ter desde o que a gente chama de catálogos, e eu vou mostrar um deles, que é o My Experiment, né? Então, você consegue hoje em dia compartilhar com as outras pessoas, não é, os processos que você desenvolveu, como você criou certo experimento, etc, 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 tá certo? E você tem uma outra coisa que é muito importante, não é? Que é como o workflow coordena o que exatamente? Quais são as atividades que esse workflow coordena? Então muita gente pergunta: como eu executo uma atividade ali no meio? O que que é aquela atividade? Então o workflow, no caso do Taverna, que ele é um workflow científico mais genérico. Você consegue, por exemplo, conectar com coisas como o R, como você está vendo aqui, tá vendo? Então você vai conseguir. Você tem plugins e tem outras coisas que você vai conseguir executar
atividades externas, chamar serviços, por exemplo, né? Então você vai ter, você vai conseguir chamar serviços externos para serem executados, certo? Você também consegue, tem um modelo de componentes, o SGI por trás. Então você pode ter componentes de software que executam certas tarefas no Taverna. O Taverna também, ele destaca algumas coisas que têm sido fundamentais em workflows. Uma delas, por exemplo, é a parte de proveniência. O que é proveniência? É você conseguir documentar e rastrear os passos que foram seguidos para você alcançar um certo resultado, tá? Então você imagina que o workflow, ele é um modelo de um processo. Quando você executa esse modelo para realizar uma certa tarefa, se você tiver um sistema de proveniência, ele consegue registrar e deixar documentado quais foram os dados de entrada, quais são as etapas intermediárias até você chegar ao resultado final de um certo experimento específico. E isso pode ser muito importante para você avaliar para você um certo experimento. Então, o Taverna realmente ele é um sistema bastante maduro e sofisticado e tem sido muito usado ao redor do mundo. Por exemplo, eles têm aí, a partir desse projeto Taverna, foi criado o My Experiment. E o My Experiment é muito interessante, por quê? Porque os pesquisadores, né, eles conseguem, então, compartilhar, né, os workflows deles, que fazem certas tarefas, né, como você está vendo aqui, né? Então, esse cara aqui está compartilhando Pathways and Gene Annotations in QTL Region. Então, ele compartilha, né? Aqui você está vendo, né? Depois quando você, eu devia ter feito um screenshot da tela maior, você consegue dar um preview no workflow do cara, tem uma documentação, então você consegue abrir o workflow dele, você consegue reproduzir o processo que ele fez, você consegue modificar, refinar, né? Reusar parte do processo, aplicar em outro contexto e assim por diante. Então, os workflows, como vocês estão vendo, eles têm sido parte, né? Aqui vocês estão vendo o VisTrails, é um outro exemplo de workflow científico. O VisTrails, ele tem uma coisa que é muito interessante, que são várias versões possíveis de execução do workflow. Então você tem caminhos diferentes, versões diferentes, e para cada versão você pode ver resultados diferentes. Então o VisTrails ele tem essa pegada de explorar a ideia de workflow para você testar caminhos, combinações, possibilidades diferentes. Depois você tem o Kepler. O Kepler é outro workflow científico conhecido também. Ele tem várias funcionalidades interessantes, como você pode ver aí. Como, por exemplo, você consegue abrir muitas vezes as tarefas, os recursos, ou vê-las dentro, diretamente dentro do workflow e consegue ir customizando as coisas para os resultados. Nesse curso, a gente vai estudar um pouco mais a fundo, não nesse vídeo, mas no próximo, um conjunto mais especializado ainda de workflows, que eu considero como workflows para análise de dados. Então, eles também são workflows científicos, na minha interpretação, mas eles são mais especializados ainda do que os três que eu acabei de mostrar. Porque os três que eu acabei de mostrar, eles são workflows científicos que você consegue customizar, colocar plugins e tal, para fazer uma diversidade de coisas dentro da ciência. Esses dois, eles são mais voltados a análise de dados especificamente, usando várias coisas que a gente viu nesse curso, como questões de estatística, aprendizagem de máquina e a parte de gráfica também da análise de dados. Tá? Então, na verdade, a gente pode dizer que esses workflows, eles se especializaram nesse famoso pipeline de mineração de dados que a gente tem tratado sempre nesse curso, né? Que estão desde a etapa de seleção, pré-processamento, transformação e mineração, interpretação e avaliação. Então vocês vão ver que depois a gente vai entrar em detalhes para ver. O ECA, ele é uma ferramenta antiga e muito madura e bem conhecida, que é feita para trabalhar com aprendizagem de máquina, não é? E essa biblioteca do ECA, ele tem recursos plugáveis, então ela ficou famosa porque você tem várias a possibilidade de plugar algoritmos, né, de aprendizagem de máquina e outras coisas famosos.
testar, né? Ela é muito boa para você fazer prototipagem, para você fazer testes rápidos, né? Você tem uma interface preliminar para análise e seleção de dados. Eu tenho vídeos que depois eu posso referenciar que eu falo em mais detalhes sobre o ECA e eu mostro, inclusive, em um dos vídeos, essa ferramenta para construção de workflows. Então você consegue no ECA montar workflows e sequenciar tarefas para realizar alguma coisa, né? O nosso foco nesse curso vai ser no Orange. O Orange também tem uma ferramenta para construção. Ele também é uma ferramenta que tem uma pegada muito baseada em workflow. Na verdade, o Orange ele é construído sobre a ideia de que você vai montando o workflow das coisas desde a raiz, né? E você consegue com o Orange, como ele é pela interface dele, facilmente modelar, testar e avaliar processos. Então aqui está um pouco um preview da tela do Orange. Depois eu vou fazer um vídeo em que eu vou mostrar mais detalhes de como ele funciona. Vocês estão vendo que ele tem aí o desenho, essas bolinhas são as tarefas, né? E existe um fluxo de dados aí. O Orange, eu considero ele uma especializada em mineração de dados. Porque se você olhar as primitivas e atividades dele, vocês vão ver que as primitivas são muito voltadas ao que a gente chama de mineração, realmente a parte de análise de dados, mineração. Você tem um conjunto de primitivas que são voltadas à fonte de dados, depois você pode construir modelos, né? E entre esses modelos você vai ter aí aprendizagem de máquina supervisionada, por exemplo, né? Você pode ter, você tem toda a parte de visualização dos dados, né? Aqui você vai ter formas de a construção de algoritmos de aprendizagem de máquina não supervisionada, né? E aqui você tem formas de avaliar os resultados do que você fez. Tem também um plugin que gera regras de associação. Então o Orange ele é uma ferramenta, ela tem a base de um workflow, mas ela é bastante especializada e customizada para você trabalhar com essa parte de análise de dados. Então, no Orange, basicamente, ele segue aquela lógica que eu mostrei de workflow. Você vai ter uma atividade, que é essa bolinha, e que é ligada a uma outra atividade, e entre elas existe uma transferência implícita de dados ali, como você está vendo. Por exemplo, entre essas duas. Então, e você pode ir concatenando. Então, você pode ter lá, por exemplo, uma atividade que acessa um conjunto de dados, que vai gerar esses dados e vai mandar para uma outra atividade, que faz um recorte de uma coluna, que manda para uma terceira atividade que mostra essa coluna. Ou você pode fazer uma coisa mais com mais etapas ainda, como por exemplo, você tem dados, aí você vai selecionar certos dados que você quer, vai projetar colunas e vai fazer um scatter plot, por exemplo. Então, o Orange tem essa pegada de que você vai fazendo a sequência do workflow. Mas apenas pensar no workflow não é suficiente. Na verdade, a gente tem que pensar em todo o ecossistema quando a gente fala de reprodutibilidade. E quando a gente fala, né? Então, o universo do que a gente tem que se preocupar hoje em dia e que tem se trabalhado é maior do que só construir um workflow. E isso é o que compõe o ecossistema. Aqui eu tenho um slide antigo da Caroline Goblin, quando ela esteve no Brasil, de 2013, em que ela estava mostrando diversos players ou diversos componentes que estariam nesse ecossistema maior que envolve desde você projetar workflows, você ter acesso a dados. Então ela começa a mostrar umas iniciativas que na época para mim foram muito interessantes, como por exemplo esses carinhas aqui, como o Figshare e o Dryad, né? Que são uns caras que estão preocupados em compartilhar dados científicos, não é? Isso se tornou uma coisa muito importante, não é? E também outros caras que eu comento bastante, eu tenho vídeos sobre eles, como por exemplo o Biomedical Ontology, que é uma área que tá preocupada na parte de descrição semântica dos recursos, ontologias e outras coisas desse tipo, né? Aqui você está vendo a galera que está preocupada também na parte de compartilhamento, como o My Experiment, né? Está aqui no meio. E outros caras que estão pensando em catalogar, compartilhar, etc, etc, etc. Então, tem a parte de proveniência, por exemplo, tem outras coisas. Então, vocês estão vendo aí
Quando você fala de reprodutibilidade, você está falando de várias coisas interligadas, como é que eu mantenho esses dados a longo prazo, como é que eu, por exemplo, consigo, com o tempo, e essa é uma preocupação, como é que eu sei que uma coisa que roda hoje vai estar rodando daqui a 10 anos, por exemplo? Isso é um problema, concorda? E tem sido um foco de estudo de muita gente que fala de preservação a longo prazo, long-term preservation, né? E, por exemplo, eu quero mostrar um exemplo que, apesar de eu estar saindo um pouco de workflow, né? Existe uma palestra que eu achei muito interessante que fala do ecossistema do Júpiter. O Júpiter, de uma certa maneira, ele está ocupando um espaço que também é ocupado por workflows. Por quê? Porque, de uma certa maneira, ele faz as mesmas tarefas que um workflow, né? A única diferença do Júpiter, ou as diferenças, tem várias diferenças, na verdade, né? Ele compõe coisas lineares, ele é muito voltado a código, né? Enquanto que o workflow tem toda a parte visual, então às vezes ele não é tão acessível a pessoas que não têm muita iniciação em computação, tá certo? Os workflows, eles têm umas funcionalidades avançadas que o Jupyter ainda tá trabalhando nisso, né? Por exemplo, você consegue escalonar tarefas, deixar aquilo muito tempo, né? Fazer variantes de testes e várias outras coisas. Mas talvez também no futuro exista uma interação entre o Júpiter e esses sistemas como Júpiter R e sistemas de workflows, né? Mas eu quero chamar a atenção aqui, eu quero mostrar que o Júpiter é apenas para mostrar como, tanto no caso dele, como também é uma preocupação dos workflows. Existe uma preocupação com o ecossistema completo. Então, no caso do Júpiter, aqui nessa palestra, ele mostra que, para alcançar a reprodutibilidade, o que que eles estão considerando? Eles estão considerando um conjunto de ferramentas que vão servir para análise e visualização de dados, como o SciPy, né? Esse primeiro é o SciPy, o OpenSci, no R, né? Então, ele está mostrando aí o universo Python, universo R, né? Depois tem as ferramentas de interação e autoria, como o Jupyter e o R, né? Que permitem que você construa os chamados notebooks, que você. Aqui não é uma aula de Jupyter, vocês podem assistir nesse curso mesmo, já tem aula sobre Jupyter. Você pode registrar e documentar, né, uma sequência de tarefas e ações. No caso do Jupyter, pode ser Python, pode ter outras linguagens, etc. Depois eles colocam o GitHub e o GitLab como formas de compartilhamento tanto do código quanto dos dados, né? Quando a gente fala de dados, eles ainda estão começando, né? Porque muitas vezes, se o volume de dados for muito grande, tem várias questões que ainda precisam ser tratadas e tem outras iniciativas nessa direção, mas também é possível numa certa medida. E há outra iniciativa muito importante que está em paralelo com isso aí, que é o que a gente chama de Docker, né? Ou são a iniciativa dos containers. O que que é isso? Quando a gente fala de reprodutibilidade, a gente pensa assim: nossa, às vezes, para eu reproduzir um experimento, eu tenho que instalar um monte de coisa, eu tenho que construir todo um sistema, eu tenho que não sei o quê. O que o container traz para a gente? Ele permite que você coloque tudo isso, não é, num único bloco, que é feito pelo Docker. Por exemplo, é uma implementação de container, e você consiga reproduzir, encaixotar, empacotar e compartilhar e reproduzir todo o ecossistema que vai desde o sistema operacional. Então, eles estão mostrando um exemplo disso, que é a experiência do Binder. O Binder é um projeto muito interessante, que ele é uma combinação do Jupyter Hub, né, que permite que você acesse o Jupyter de forma compartilhada, com sessões e tal. O repo to Docker, que consegue pegar um GitHub, um projeto, por exemplo, em Git, no GitHub, no GitLab, e transformar isso num espaço para o Jupyter. Tem o Binder Hub, que é a interface que você consegue montar o seu próprio Binder, etc. E existe o MyBinder, que você consegue fazer isso de graça. Então, o Jupyter ele é então um espaço onde você consegue documentar, não é, e executar texto em Markdown e código em várias linguagens.
E a grande. Então, ele é um projeto que foi derivado do IPython. Ele é uma plataforma interativa de execução. Como eu falei, em alguns aspectos, ele tem uma interseção com o propósito que tem os workflows, de você ser capaz de documentar e reproduzir um experimento. E ele tem crescido muito, tem ganhado muito espaço pela simplicidade, pela forma prática, não é? Ele roda na web e apresenta os resultados diretamente no navegador. Então, estão aqui uns exemplos do Jupyter, né? Você vê que você consegue no Jupyter escrever documentação, escrever cada passo da sua execução, e depois ele tem todo esse ecossistema que permite que você reproduza tudo, né? Então você tem os notebooks, vocês vão ver que tem uma tarefa muito próxima à ideia dos workflows, né? Porque ele registra as etapas de execução de um experimento ou uma análise. Eles têm a capacidade de transparência, reprodutibilidade, reuso, e eu não coloquei aí mais a documentação. Então ele tem características muito similares ao que se pretende. Eu vou só dar uma repassada rápida, apesar de já existir um vídeo sobre isso, de como funciona um notebook. Você tem então o quê? Você tem um browser, você não precisa instalar nada na sua máquina se quiser. Você pode, mas você pode rodar ele remotamente. E esse browser vai conversar com um servidor de notebook. Então, basicamente funciona assim: você está num browser e você pede, por exemplo, para executar um notebook. Esse seu browser vai mandar um pedido para o notebook server, né? Que vai ler um arquivo de notebook, que é um experimento, alguma coisa, e manda isso para um kernel. O kernel, isso é uma outra grande sacada do notebook, permite que você tenha experimentos feitos em linguagens diferentes, implementando toolkits diferentes. Basta você trocar o kernel. O kernel executa o que você quer, devolve o resultado para o server e devolve para o browser. E assim é que funciona a ideia do notebook. Então, essa sequência, esse ecossistema se tornou muito poderoso para você criar e reproduzir. Quando você fala do binder, não é? Que é o que eu estou mencionando aqui, o que que eles construíram? Eles construíram servidores remotos que juntam a ideia que tem o notebook e o kernel. Então você consegue montar lá no binder e você consegue configurar o que você quer de kernel, coisas que vão ser instaladas. Você consegue pré-configurar isso aonde? No GitHub. Ele vai pegar essa configuração e vai montar para você lá no servidor, tá certo? E aí você consegue, por exemplo, no binder, e eu tenho vários projetos que fazem isso, e tenho vídeos mostrando isso, você consegue configurar o seu kernel, instalar suas bibliotecas, deixar isso tudo pré-configurado, ele monta uma imagem e roda. Como é que ele monta essa imagem? Aí entra na história o Docker, que é um outro componente que funciona dentro do Binder e que é um outro componente importante hoje em dia para você construir esse ecossistema e para você reproduzir experimentos. A ideia do Docker é que antigamente não, mas existe um dos conceitos que você já deve conhecer, é o de máquina virtual. Em que você, em cima de uma mesma máquina, você conseguiria construir blocos, não é, que executavam o sistema, que simulavam uma máquina inteira, desde o sistema operacional. Por isso que a gente chamava de máquina virtual. Então você conseguia segmentar a sua máquina em subcomputadores que tinham um ambiente completo, sistema operacional, bibliotecas, etc, etc, etc. A ideia do container é tornar esse processo mais leve e em camadas. Primeiro que ele não, ele não ele, ele simula o mesmo princípio de uma máquina virtual, em que você vai ter um espaço autocontido de memória, de gerenciamento de disco, de tudo, só que ele não replica em cada container o sistema operacional. Você vai usar o próprio sistema operacional da sua máquina, não é? E em cima desse sistema operacional você vai ter os containers, certo? Que de uma certa maneira reproduzem como se aquele sistema operacional estivesse só dentro daquela sua máquina, autocontido. Então ele vai ter um comportamento muito próximo à máquina virtual, só que ele não fica replicando o sistema, ele reusa, então ele é mais eficiente, ele é mais leve, não é? E ele tem a ideia do Docker Image. O que que é? Você pode pré-configurar todo um ecossistema que vai desde qual é o sistema operacional que você quer usar, quais são as bibliotecas que você quer instalar, SGBDs, você monta tudo isso, ele prepara todo esse ambiente, compila e deixa uma imagem pré-configurada.
Na hora que você quiser usar essa máquina, ele não precisa montar tudo de novo. Ele só pega essa imagem e bota para rodar no seu servidor de container, tá? E ele tem uma... Eu tenho depois um vídeo só sobre isso, se você quiser ver mais detalhes, tá certo? Ele tem uma estrutura que a gente chama de estrutura em camadas. Essa estrutura em camadas aproveita imagens anteriores. Então, por exemplo, você criou uma imagem que é a base do seu para replicar o seu sistema operacional. Aí em cima dela você instalou o Apache. Você vai criar uma imagem 1.1. Alguém pode pegar essa sua imagem 1.1 e acrescentar o Git, que vai virar uma imagem 1.2. E alguém pode pegar essa imagem 1.2 e acrescentar uma outra coisa. Então você consegue ir criando imagens que são, na verdade, né, que são evoluções das imagens anteriores. E aí depois você tem todo um sistema para você conseguir rodar isso remotamente. Então o Docker, ele traz para você essa possibilidade de tentar fazer todo o ecossistema, tudo o que depende do seu projeto, ficar reprodutível. Então eu espero que esse vídeo tenha mostrado para vocês todo o esforço, todo o processo que começou lá desde Descartes, Lavoisier, né? Você tá vendo? Olha, ele já tinha quase, Lavoisier tinha quase um Júpiter ali, né? Com um sistema de workflows, né? Então, desde aquele começo, né, que é a raiz de tudo, né, documentar e tornar o que você está fazendo reprodutível, isso é a essência. É nisso que você tem que se preocupar se você quiser ser um grande cientista, não é? E aí eu mostro todas as implicações que vão desde você pensar no ecossistema inteiro, de você conseguir construir coisas que são documentadas e reprodutíveis. E uma coisa que eu não mencionei, mas que é muito importante, é que os workflows, eles também são uma excelente ferramenta para você debater com pessoas de outras áreas, porque eles são gráficos, eles são fáceis de modelar. Então você pode usar os workflows, por exemplo, para discutir um projeto, discutir um modelo, etc. Muito obrigado, e no próximo vídeo eu vou falar mais sobre a aplicação prática dos workflows, tá certo? Aqui estão as referências, tem a minha página, mas tem a página da disciplina que eu vou colocar na documentação do vídeo, e essa é a licença.